Olá, turminha! Tá tudo bem com vocês? Espero que esteja bem com cada um de vocês. Passando aqui nesse dia gostoso aí, pra tá deixando aquele vídeo registrado no nosso canal. Pra tá agradecendo a cada um inscrito no mesmo, deixando também convite para que vocês possam estar compartilhando com familiares aí o nosso vídeo, para que nós possamos também estar crescendo cada dia. Só temos aí que estar agradecendo pela sua colaboração e paciência e dizer que vocês, cada um de vocês inscritos aí, é muito importante para o nosso canal. Para aqueles que não está inscrito ainda, eu deixo aí o convite. Inscreva-se no nosso canal. Você está vendo aqui aquelas imagens aí do canal Impacto Brasil Leva. Compartilhe, inscreva-se, vai lá no sininho e deixa o seu sino ativado em todos, para que você possa ter, tá recebendo notificações quando a gente está postando algum vídeo aí, tá aparecendo para vocês. Muitas das pessoas aí comenta que não aparece o vídeo, mas é porque tá com aquele sininho de notificação desativado. Ele tá desativado, portanto os vídeos não aparecem. Mas se você deixar lá ativado em todos, vai estar aparecendo cada vez que a gente está postando aquele vídeo no nosso canal. Mais um vídeo aí para nós estar agradecendo a cada um de vocês, para que nós possa nossa amizade estender-se por cada lugar que vocês compartilhar. O nosso canal está crescendo. Nosso canal fizemos aí uma série de vídeos aí, e a gente estamos buscando mais imagem, mais local para divulgar através da sua telinha. Postamos daqui e você, com a sua paciência e colaboração, está nos ajudando a fazer parte que o nosso canal esteja crescendo. Se você está gostando, vai lá e deixa aquele joinha, beleza? Vamos lá, estamos aqui na Mediações, município de Guarulhos, bairro Jardim Santo Afonso, rodovia estadual Ayrton Senna. Vamos fazer aquele vídeo que não fique muito longo, mas que você possa estar nos prestigiando, beleza? Se aqueles que não conhecem, se você não conhece, aqui nós estamos passando na Mediações aí, do acesso que liga a rodovia Jaco-Pêssego, limite de município Guarulhos com São Paulo, aquela região ali da zona leste paulista, região de Itaquera. E essa avenida Jaco-Pêssego aí também, ela dá acesso às rodovias Imigrantes, região do ABC e demais regiões daquele lado ali. Dá acesso também ao Rodonel Sul da cidade de São Paulo, beleza? Estamos aqui também numa região bastante conhecida, que é a região ali do Emelino Matarazzo. Aqueles que moram no Emelino Matarazzo, vai aí o meu muito obrigado a cada um de vocês também inscrito no nosso canal. Região de Emelino Matarazzo aí é uma das regiões aí importante da região leste paulista. Ali nós temos a Avenida Santo Dumont, a ponte que dá também limite de município de Guarulhos com São Paulo. Passa aí sobre a rodovia Ayrton Senna e o rio Tietê. Do outro lado, rodovia é a Avenida Assis Ribeiro, que faz ali aquela região indo para Penha e centro paulista. E aqui você tá na rodovia Ayrton Senna, pega para direita, acesso à rodovia Presidente Dutra, Aeroporto Internacional Guarulhos,
regiões diversas. Aqui você vai ter o acesso para a região de central de São Paulo. Essa setinha para a direita. Bastante cuidado e atenção, a gente insiste em estar pedindo aí, pessoal, muita atenção no trânsito. Não somos monitores, órgão do trânsito, mas a gente está sempre aí tentando alertar velocidade, sinalizações, é muito importante para que a gente não seja penalizado, né? Muito importante você tá aí, principalmente chegando agora no final de ano, você não sofrer nenhuma penalização, é muito importante por parte do trânsito. Segue-me as dicas do canal Impacto Brasil Mulher. Estamos ali ao fundo, é outra alça de acesso aí que dá o Integração Ayrton Senna, região Rodovia Presidente Dutra e L. Smith. Temos ali também ao fundo a linha suspensa do trem que vem São Paulo Aeroporto Guarulhos. Aqui ó, já estamos aí na alça de acesso para a rodovia L. Smith. Temos ali ao fundo, no alto, a linha do trem. Que tem aí a linha do trem que tem a integração estação Girular até a estação ali do Aeroporto Internacional Guarulhos. Aqui nós já estamos aí na rodovia L. Smith. A nossa direita aí vai dar acesso à rodovia Presidente Dutra sentido interior. A nossa frente, já estamos aí embaixo da rodovia Presidente Dutra. Rodovia Presidente Dutra em cima aí na sua telinha. Muito cuidado nessas saídas de veículos aí também, né? Muito importante. E também aqui ó, já estamos ali nas proximidades do Aeroporto Internacional Guarulhos, L. Smith aí, que tem aí sobre ela Avenida Monteiro Lobato, que faz aí aquele bairro centro da cidade de Guarulhos. Voltando aí, nós passa de novo embaixo da linha do trem, né? E ali mais ao fundo já vamos pegar aí duas estações do trem, que é estação Secap e a estação Terminal 2. A estação Terminal 3 aí, pessoal, para quem vem fazer essa região aí de Guarulhos, ela não tem estação de trem, não foi estendida até o último terminal. Você chega aqui na estação 2 aí, você vai estar descendo do trem, pegando ônibus, né, que é integrado com o trem, e vai estar dando acesso ao Aeroporto de Guarulhos. Nossa setinha aqui para a esquerda, tá tudo livre, vamos lá. Estamos passando aí ao lado da estação Secap. Estação Secap aqui também que faz aí muito próximo com o rio Bacrifu. Bacrifu também que ele vai desaguar ali no rio Tietê. E aí ó, a estação, última estação, né, já é muito próximo aqui, ela é próxima uma da outra aí, beleza? Aí ó, vou estar fazendo este acesso aqui ó, vindo lá ao fundo outro trem. Aqui ó, área de embarque e desembarque. Vamos fazer lá no, passar lá no meio do aeroporto lá, para nós estar dando aquela espiadinha. Vamos lá, terminal 1. Eu fiz uma vez aí terminal 1 e 2. Nós não chegamos a fazer aí o terminal 3 do aeroporto aí. Dessa vez aí vamos estar lá. Vamos lá. Tá passando por dentro. Aqui ó, sua direita.
beleza? Muito cuidado, tá? Tem obras aqui, né? Aí a gente tem aquele cuidado básico. Vamos tá passando aqui, ó. Veículos leves, tem tudo explicado direitinho aqui, pessoal, pra você estar passando aí, ó. Muito bacana, é bem sinalizado também. Passa lá por dentro lá, ó. A gente não vai parar. Por quê? Não tem nenhuma necessidade. Mas então vamos estar dando aquela voltinha aqui. Básica, né? Para nós também tá conhecendo. E também tá levando até vocês aí informações sobre o aeroporto internacional Guarulhos. Estamos passando aqui no terminal 1. Olha só, área de desembarque, né? Muito bom tá mostrando esses lugares aí para que todos possam ter o conhecimento. E a gente vai aos poucos tá dando, divulgando aí. Olha só, aqui nós já vai ter ali, ó, finalzinho, nossa esquerda. Vamos lá, vamos fazer o contorno aqui. Vamos lá, fizemos aí, ó, a saída do terminal 1. Vamos descer agora, vamos estar passando lá no terminal 2 para deixar aquele vídeo registrado no nosso canal. Aqui nós temos aquela saída básica, né? Você tá no terminal 1, você tem que sair fora do aeroporto para pegar de novo o acesso para o terminal 2 e 3. É meio que complicado por não ter o acesso, né, interligado um para o outro. Tem que sair fora na rodovia de novo. Mas vamos lá, vamos mostrar, né? Deixar aí você um pouco que informado. Aí, pessoal, daqui, ó, ficou para trás o finalzinho da linha do trem. Não sei se vocês perceberam, também não fiquei atento para estar indicando, mas ficou para trás o finalzinho da linha do trem. Aí o ônibus vai estar lá no final, na última estação. Pega os passageiros, que faz aquela baldeação básica. É só lembrando que é o transporte é gratuito, né? Depois que você desce ali do trem, o transporte é gratuito. Você já pagou o trem, aí você só faz aquela integração para que você possa estar vindo para os terminais 2 e 3. Aqui, ó, nós temos terminal 2. Vamos passar dentro dele. Terminal 2 da nossa. Tem um símbolo aqui na nossa direita, aí não deu pra pegar direito. Não sei o que que representa, mas aqueles mais curiosos que eu, se tiver a informação, se souber, pode aí tá dando aquele palpite. Pode estar lá em comentários e deixando seu comentário, sobrenome. Isso que a gente passar, pessoal. Se vocês puder aí, tiver comentando, pode comentar sem problema nenhum. A gente até agradece a cada um de vocês que comenta no nosso canal. Isso é muito importante para que a plataforma, o YouTube, vem também reconhecendo que vocês estão interagindo com o nosso canal. É muito bom você estar aí divulgando, comentando alguma coisa aí, beleza? Aqui, ó, nós estamos passando pelo terminal 2, aquela lombadinha básica. Aí, ó, passando a nossa esquerda aqui é o estacionamento, né? Estacionamento do aeroporto. A nossa direita, nós estamos passando pelo terminal 2 do aeroporto. Gostaria de estar aí com nosso áudio, nossos vídeos melhor para estar chegando até vocês aí, mas por enquanto a gente vamos lutando, batalhando para frente, mostrando com o que nós temos em mãos. Vamos lá, né? Mostrar, levando
aquelas informações básicas para vocês, beleza? Peço desculpa aí, mas que no futuro nós possamos estar melhorando áudio e vídeo aí. A gente temos aí projetos, mas muitas das vezes a gente também é barrado pelas condições financeiras, mas aí a gente não desculpa por isso, beleza? Aqui ó, nossa entradinha meio que estreita, terminal 3 aí ó, foi a entradinha estreita aqui, eu não tinha vindo aqui nesse terminal 3 aqui ó, é bastante estreita a saidinha ali, mas é bem sinalizada também. Vamos passar lá ó, aí você vai ter ali ó, altura né, altura de 2,10, ou seja, não pode, se eu não me engano, no máximo van eu acho que é o carro mais alto né. E aqui está o terminal 3 do aeroporto Guarulhos, muito bacana. A gente não pode estar parando porque tem um tempo né, que você pode estar parando para estar descendo e subindo passageiro, mas nós não estamos para estar mostrando né, nós estamos divulgando o nosso vídeo. E aqui está pessoal ó, chegando ao finalzinho ali. Eu não sei se pode parar, não pode parar aqui agora para frente. É velocidade de 30 km/h, aquele retorno básico. Se desse para mostrar pessoal, muito bacana, muito lindo aqui ó, fica bem próximo aí as aeronaves aí, mas não pode estar mostrando parando aqui. Mas se tivesse ali a gente ia estar pegando aquelas imagens básicas. E aí pessoal, nós deu uma cortadinha aí, que deu uma ligação aí, tive que atender, beleza? E aí não deu para nós deixar aquele de atender, que era importante aí, beleza? Aí ó, nós faremos ali o retorno na rotatória. Uma hora dessa aí, pessoal, eu vou vir aí para tá fazendo essa região aí, deixando aquele vídeo das aeronaves também junto com o vídeo, que fica também bem bacana. Aqui ó, finalzinho, aí você pega para sua direita, a rotatória é bem explicativa aí, você vai estar fazendo retorno. E aqui importante é o comecinho da rodovia L. Smith, ela é o final do terminal 3, aí ela faz o retorno ali e já começa a rodovia L. Smith, beleza? Só lembrando para aqueles que não conhecem essa região aqui, ela tem, por ser uma região de muito fluxo de aeronave, de tudo aí, ela é uma região bastante sinalizada, mas que tem bastante radares também, beleza? Fica aqui a dica aí ó, para que você não possa ser penalizado. Essa área tem bastante radares aí, para termos de segurança e outros mais. E aqui ó, você não pode fazer direita, que você vai estar fazendo retorno voltando, beleza? Pega a sua esquerda e segue a rodovia L. Smith. Como eu tava falando, a rodovia aqui L. Smith, ela é bem sinalizada, mas dentro da área do aeroporto ela tem bastante radares aí, portanto a gente deixa aquela dica bacana para vocês, para ter um pouco de atenção aí, beleza? Esse foi mais um vídeo no canal Impacto Brasil Me Leva, na sua companhia, compreensão, colaboração. Vamos despedindo de cada um de vocês e deixando aí convite para quem não está inscrito, e o muito obrigado para os inscritos, dizendo assim, compartilhe nosso vídeo canal, seremos muito gratos. Um abração a todos, fiquem todos com Deus, espero que vocês estão gostando do nosso trabalho, beleza? Aqueles que gostam, deixa o joinha, comenta, compartilha, e seremos muito gratos a cada um de vocês. Nós já tivemos aí aqui desse local vídeo, portanto não vamos estender mais, beleza? Um abração a todos, fiquem todos com Deus. E este foi mais um vídeo no canal Impacto Brasil Me Leva.